Hoje a gente tem merch novo. Quem quiser tem uma banquinha lá. Tem camiseta, tem moletom. Tem pôster de hoje também. Quer falar alguma coisa de mar? Não, até ele tá tímido hoje. Agora a gente vai tocar. I Hit All You. Oh,
a gente vai tocar uma música do disco que a gente lançou. E é isso, uma Yas Queen. Primeiro single que a gente lançou. Ah, eu tô poucas. Hoje estou pouca. Marco, vovô. Faz uns 2 anos atrás, e a música mais importante que eu já fiz até hoje, mais triste que eu já fiz até hoje, é isso. Eu acho que é a 3ª vez que a gente toca essa música. É isso. Só dá um gole.
Gente, hoje o show é super rápido. Horarinho cravado. A gente só tem mais duas. Cortamos algumas mais pesadas. E... bom, não sei, que a gente nem ensaiou essa troca, mas... vai funcionar. Vai funcionar. A última eu vou tocar a bateria. Espero que vocês não ouçam muito minha voz, porque eu vou estar... só a asma batendo. Então tá. Essa é a primeira música do álbum, chama Tristinha.
pelo menos.